Televidente, feliz merdia natuurlijk de seguirnos a través de CBA2.tv e RTV7 na Holanda, dat nos informeren. Governo aiega num acordo com o sindicato Setcom, assim o ministro de Tráfico, Transporte e Planificação Urbanos e de Susleito, aduno de conhecer. Segundo o ministro de Susleito, tinha diferente proposição e palavração e mesa para porcar o trajeto para salvaguardar a companhia de UTS. Agora aqui, Mané Bossata tem 12 mancas de ação. Mientras tanto, nós chegamos a um acordo com o Setcom, liba 3 pontos para nós aí a handle, e parte de inquietude que nós temos, liba o processo de reorganização que está tomando lugar, e parte aí nós está atendendo, assim nós chegamos a um grupo de expertos que vai evaluar o processo com a CANA e o que tem com o BINI. Então, nós chegamos a palavra que sei. Popo vista também que parte do processo que estava a tomar lugar depois de petição de quatro dentes que o Setcom arrasse, havia uma proposição de parte de corte para meio de mediação, para que o outro iba entender o processo de com no momento que o botinho retirar a renda, que o botinho quase conta cá no processo, etc. Então, o processo segue cá na hora aqui. Bom, de mediação de UES. Botin também esnanco a vai de acordo para baico retiro voluntário também tá cana e caminha também com a comissária Ibagé, ando finalmente nossa palavra também roupa importante e parte caminha com botin laça na de fiber com a busca um 5 foi já for caminha com a palavra agora que não está só a si para na coisa o mês vou seguir com Robenan, ribe caminha de treinar para não também por tudo muito bom aqui over, então esse também tá palavra que eu não conheço assim. Ministro, se agora que eu te esta base um negócio com Cuba, que tá baixo a entrada de 1,2 milhão mais ou menos, ainda não sou capaz de quitar um massa de ainda assim foi de trabalho foi UTS? É parte de o papel over de 1,2 milhão. Como entrada, está eigenlijk uma fração chiquito de totalidade de entrada que o UTS tem. Então, botin gusoro de uma companhia mané UTS para sobreviver. Botin gusoro para, no momento que a companhia está operar, botin é parte de caminho que está em sua entrada, botin gusoro gasto, então botin gusoro sobra. E a companhia me segue a Siganashi, então no momento que está a Siganashi, a placa na E está volvendo de companhia back, invertendo. Então, a parte E, vou ter que salvaguardar. E o que eu vou mirar está, que é o que está sobra na Ganashi, está virando hora por hora mais sticky, então comparar com um par de anos passados, está com uma fração de o que eu vou ter que então isso significa que eu vou mirar que a companhia, aunque que não se perde da hora aqui, está indo na direção E. Então, eu tenho que pagar o gasto. Então, para pagar o gasto, eu tenho que fazer tudo possível para guardar todo o componente, handle com esse aí, só para a entrada subir. Por exemplo, dor de outra maneira que eu tenho, só para brindar também o meu serviço que outro competidor para o o ministro está avisando que o UTS está sendo o máximo para por que dá de competência do mundo de telecomunicação. Mas o ministro Jesus Leito avisa que o diretor do UTS não está em discussão atualmente. Mas cercana a procedura conforme a lei e a regra se que quita qualquer trato de uma companhia. A mim também é que o UTS está protegendo o seu produto não sublime. Mas também é que não tem roupa e propaganda, roupa e special, etc. Mas coisa que não é competidor. Não. Mas quando não é assim, não está sobrevivendo. Mas special está lucrativo, sim? E, pero, esse é um, mas em outra banda também, vou poder dar special. Mas como está perdendo placa, eu era na final de conta, bonda gana. Então, esse é o problema que tá, que tem agora aqui. A companhia aqui está operando em mundo comercial e não tem apoio, não tem seis sota de mercado que me identifica e orei que o tinco faz o máximo para que da com entrada alto, gasto bom, special não, serviço mais melhor que o seu competidor não, senão não está sobrevivendo.
Esse aí tá tudo o que nós está mirando, está passando, e Diana aqui com nós está buscando toda maneira tá, para chegar na solução de lo que não tinha aqui. Mas como não solucionar o problema não é aqui, pode bem raia com aqui pouco dia, nós vamos pensar que está defunto o UTS não está na gente. Que está para com o diretor do UTS? Esse aí está um diretor que tem na companhia. Que também para DJ Miranda com o sindicato não estava aqui hasta que tem for de manejo do UTS de parte do ministro com a situação está real agora aqui. Bom, é parte de larga diretor vai, eu tenho só visto a roupa de dar, ele acaba a base, já. Papi cuenta de retirar diretor, por mim se tinha base para você, por mim ser errado com comissários, me se mira o motivo da MBCI, então eu orei esse hipótese um ponto de discussão. Agora que não, para nós, não tem um ponto de discussão, nós avisa e vaga para onde não também, e nós mostra também com nós, pescoço, com tudo outro ainda, tem que ter nós na lei para o que está trata e maneira como está atender com o NV, com o diretor, com tudo. O manejo de salubridade está trazendo de saúde de gente. O ministro Suzana Camelia Royomer, encargado com salubridade pública, meio ambiente e natureza, está convencido que dentro do manejo está a gente sua saúde tem prioridade e está a gente está central. De acordo com o ministro Camelia Royomer, o departamento de inspeção está funcionando los de manejo e tem um departamento que está quedando assim é trabalho de inspeção para garantizar um manejo responsável para com salubridade. Manejo de salud, medio ambiente y naturaleza, de dirigir la salud de gente. Pero el trabajo de inspección, la supervisión, no está parte de manejo. Que el ministerio tiene dos pías. Un pía que es parte de manejo y instancia en el ejecutivo, manera GGZ, manera veterinaria, zaken, técnica, higiénica, dienst, es en Antur. Entonces hay una banda, tiene una inspección, que es autónomo, con base de ley, a base de manejo, está controlar si instancia. Of a doctor não está cumprindo a regra para garantir a água com isso de saúde. E por último, o ministro não pode entrar em um file de boa, que mesmo não pode bailar se a doctora do nabo remédio de mais ou remédio de menos que ela recebeu no tempo que a operação está correta. Está pensando em inspeção de saúde, que se tem médico que tem mais de 30 e faz anto vacture informação. Corpo deco, trabalha em barrio para evaluar e saca ainda não que tem interesse para lantar no próprio negócio. De acordo com o Ministério de Desenvolvimento Econômico, Steven Martina, o bairro tem um manejo para estimular, guia e financiar tu renda que tem interesse para lantar no próprio negócio. Por parte de nos microempresas e empresas aqui, nós temos dois programas, é um de Corpo Deco. Corpo Deco vai de um barrio back e vai analisar, investigar e escolher. Vamos ver se a gente quer começar no próprio negócio, donando o acompanhamento necessário e também o financiamento necessário. E o programa Q-Redits, que nós sabemos está anunciar, em princípio de outro ano, janeiro e fevereiro, emira luz de dia, mas já acaba o trabalho preparativo a começar, de tal forma que nós vamos para o bairro, para a empresa não chiquito, microempresa não, que nós vamos começar a inventarizar, estimular não, de tal forma que dois para três lunas, nós vamos sinalar com um apanho financiamento e de forma a estimular a empresa chiquito e a microempresa. Nós temos uma organização ADEC que está atendendo o microempresário, né? A envolver ADEC também, mirando que tem uma massa bastante grande de membros. Né? Seguro, seguro. ADEC forma parte da totalidade. Que mende, nós temos assim chama, Democratic Dialogue, que mende, diálogo com o mestre seguir organizar nossas empresas chiquito e mediano. Que está em manejo com os mestres para estimular as empresas chiquito e mediano e a DECTA forma parte integral da totalidade. O financiamento diz uma parte essencial, mas diz uma parte de manejo total e caminho nós a discutir o manejo de empresas chiquito. Tem diálogo, a DECTA, onde é parte principal do diálogo, e me espera que para o começo de outro ano, nós por terminar o programa aqui, de tal forma que nós tínhamos manejo para 2018 para 2022,
a base di qual nos possiamo stimolare il settore di imprese chiquito e mediano. De acordo com o ministro Steven Martina, promete que o fim de ano ele tem a decisão que se encerrar, ele vai ter um partner estratégico. De acordo com o ministro Martina, está aguardando a oferta final de Synergy para poder reaccionar se tem uma apertura ou não. Pelo qual se trata de NCLR, nós estamos tendo um meeting, a comissão de controle está tendo um meeting na Miami e na altura ponto na abrir a queda clarificar substance of ownership, operating control e base de operação, tudo isso que na a queda clarificar segundo nos leinam, basar e bese, nós há uma oferta de Synergy Afianca com nada mais é partnership. Nós estamos nos observacionando e nós estamos guardando a oferta final de tal forma que nós podemos concretar a aliança com a Avianca ou decidir que a nota segue mais. Que no primeiro fim de ano, nós queremos um go, no go, para o qual se trata o dossiê de NCLR, de tal forma que nós temos claridade com 2018 está segue. Se nós não temos a parte estratégica, já está baseado para a opção B? Bom, sempre tem um tipo de coisa aqui, vamos ter um plano B. No momento não há que nós não estamos dando conteúdo real no plano B, mas se acaso o plano A não segue, então nós vamos acionar o plano B. O ministro da Miratoch e Aya 2018, Miranda, nós estamos acabando um Aya, basta pisar para 2017 com o ministro da Mira Aya 2018. Mito Mira Aya 2018 toca certo positivismo, tem sentido que nós temos um trajeto que nós atraímos, nós ponemos em cana, desenvolvemos positivo. E esse é dado momento mestre vai redundar de volta e curva para nós começar a sentir estabilização econômica e depois crescimento econômico. Não está uma tarefa fácil, não está uma tarefa de maneira uma economia botar dry um knop e de repente está bem bom. Está trabalho duro, trabalho planificar, trabalho consistente e se nós seguir de uma forma coerente, me tem seguro que nós vamos ver a fruta de 2018. Sempre ora um rende para trabalho e sacrifício obedolo. De acordo com o Ministério de Desenvolvimento Social, Labor e Bienestar, Ansley Kuiman, tempo está cambia de mundo de labor, mas o governo tem a responsabilidade de por avisar a comunidade de saque. Sempre um rende para trabalho está muito doloroso, de uma economia que nós estamos de crimp e agora que dão Deus, também a perspectiva para ver como isso cresce, botar em renda da perda de trabalho. Timbiá em renda da perda de trabalho para somar a economia da CREMP, para timbiá em renda da perda de trabalho também para ser produto que bota vende, não está. Já, ainda bem de roupa mais. Me estava recentemente, cerca de 1 milhão a fô, antes eu me tirava na televisão. Não para televisão está. Para seguir, não está o acto coisa para não telefone. Que me andi, olha, bota bem água com benta de televisão no bebá. Então, renda não está tratando e instância não aí. Não trabalho, tá bom. Tem certa coisa que não está com obsoleto. Não tem mais. Então, tá, pensei, nós tratamos de que trabalho no novo que está bem vindo e de passar de marcha, roupa e trabalho que tem com o dia que não existe. É all mais. E trabalho não tem mais. Que me diz, tempo está cambia, então, como governo, como Ministério de Labor, nós temos que antecipar e desenvolver aqui, então, eu tenho um trajeto de home, hair and base holding para preparar a gente para ver outro tipo de trabalho. Mas cada gente que perde trabalho está doloroso, e sempre eu tenho conta que ele tem família, e um gente que pode desimaginar que não tem entrada. Você tem gente que, não costuma ter sempre que tique entrada, mas desimaginar um gente que atrás sempre, de repente, vamos, não tem entrada. Bom para pagar o nome de auto, bom para pagar seguro, bom para pagar para o UBS deporte, bom para pagar para o hipoteca, nenhuma coisa que não pode fazer, está pondo com nós, mas está consciente que a gente não tem trabalho, está um peso pisar para a comunidade, para sombra a comunidade, um take care talk well, de um lugar, de um país, com um certo grado de civismo e, se você quer, de solidariedade, então aí botei um cargo com não. Pois, como governo, vamos estar continuamente de um processo dinâmico para antecipar, preparar ainda, só para a lei não está na ordem, criar a possibilidade de trabalho, diversificar. Não põe tudo o web na mesma cultura. Também tem uma responsabilidade bastante ampla para cumprir com ele,
para o soro, para o pueblo em geral. Minister Kuiman avisa que a fracção de MAN está trabalhando riba uma lei caminhoro para trabalho e por arranha um espaço para evitar que a pessoa que dor não por cumprir de pagar sua hipoteca, por exemplo, e também perde sua casa. De acordo com o ministro Kuiman, ele espera que por trabalhar riba a lei que mais lhe é possível na bem-estar de classe trado. Se vai passar, vai ter uma proposição no Conselho de Ministros, caminho nós também lançamos uma comissão para atender que saque, para a hora que o homem perde trabalho, que ele perde sua casa mesmo hora. Que botou um período de 1 para 2 anos para ele pôr a chance de busca. Por sombra, fora de 2010, agora eu vim a ministra, mas topa com a situação aí, e tempo eu tomei contato com o Banco Central e algum banco, para o Aki não pensa, então aquele de trás, mas está outro de tópico não que não assinado ali, então agora aqui, em 2017, quando quase 7 anos depois, me também segui trás de Bajé e nós passei de um Conselho de Ministros para entrar de Bajé. Então, se ele logra, é uma grande coisa. Ministro, você sente que o toque mestre por atender uma lei assim, para evitar o homem chiquito que agora ele traz, luta honestamente para sua casa, para agora não ter sua falta, mas o toque está perdendo a coisa de mais valor quase de sua vida, ou de constante valor de sua vida? Justamente, você tem que dizer. Sobre um ente que trata, enviava para pagar o caso de 5 anos largo. Uma companhia séria, banhava de caso. Então, o banco, se está mandando cobrar, você não paga. Então, nós temos que dizer que você está em zona usto, que vai por aí, botava para trás, basta o esforço para a companhia séria. Então, aí, pelo motivo não é aí, nós estamos buscando uma solução dor de atender que parte aí. Pois, me espera que outro ano, e vamos esperar que o primeiro é um período de 6 lunas, nós chegamos assim na lei que nós temos solução para o problema aqui. E de lente, boa atenção agora para o pronóstico de tempo. Euer. Euer, está uma apresentação de El Consolador. É a única funerária que ainda vai poder ser querida depois que solo baja também. E pronóstico de tempo para o corso e vicindário do Vale do Te, Jarasson, Mainta, e tempo cielo. Por lo general, parcialmente nublado e ao acero, lo persistiu um pouco mais durante a Mainta. Depois, para lo que está sobrado de ave, também riba Jarasson, verlo está relativamente mais seco. Temperatura máxima alcançar 30 graus Celsius e temperatura mínima 24 graus Celsius. Viento foram em direção oeste, norte-oeste e generalmente moderado. Força 3 de 5, principalmente durante o dia 0, de vez em quando forte de ráfaga, força 6. A situação geral, um pouco água, lo sigue cai ainda, particularmente durante a primeira parte de água, tanto antecipar como amanhã, já era som. Um tempo virtualmente seco lo dominar, também o fluxo de vento fora de norte Oslo, insisti e DNA aqui, para assim, seguir só para um ambiente fresco de nosso alrededor. Condição de la man, por lo general, moderado, com altura de ola entre 1 e 2 metros. E perspectiva de Jeves Meinta, fora temprano de Mardugá, no Benanglo Plama, um dia mais de nossa região, com uma boa possibilidade para água cai. E ver. El Consolador é a única agência funerária que dá serviço à noite. E ver, estava uma apresentação de El Consolador, é a única funerária que ainda vai poder ser querida depois que solo baja também. E dell'evidente momento per un spazio commerciale, ora non sto back, non si forma in internazionale.